Malia Obama cumpriu 20 anos ao passado 4 de julho, se é o mesmo dia de la celebração de independência de seu país. Dias antes foi vista ao popular Hotel Y Restaurante Montauk, Surf Lodge, festejando com um grupo de amigos com quienes compartilhou comida e Y bebidas ao lado do mar. Malia iba com uma playera blanca, biquíni Y sneakers, em uma tarde de verão que daria comienzo a la semana de su cumpleanos, assim como a las festividades correspondientes a la fecha patria. Testigos afirmaram a los medios que se tratava de um grupo pequeno e ao que também se encontrava su novio, Rory Farquharson. Também asseguraram que havia membros del serviço secreto ao rededor. Em imagens Y vídeo se pode ver a la jovem desfrutando de la música e Y del ambiente. La estudiante de Harvard se encontra desfrutando de suas vacaciones de verano. É o ano anterior também celebra su cumpleaños em Surf Lodge, hot spot favorito de celebridades. Malia no es la única hija de presidente que is fenda o lugar. Tiffany Trump também foi vista dias antes desfrutando com amigos e ao exclusivo clube de placa, mas NMSN, Bibi Gayton presume a sua maior prioridade Malia Obama, mui namorada.